Bem-vindos à vida na pista rápida. Estamos em Monza, na Itália, a casa da Ferrari. Mas quem vai levar os pontos neste fim de semana? Vamos descobrir, dando início ao Grande Prêmio da Itália. Monza, um centurião entre os circuitos, cheio de histórias do automobilismo. E certamente merece o apelido de Templo da Velocidade. Espere ver os carros voando, pois 80% da pista é percorrida pisando fundo. Mas nem tudo é assim. E os freios podem estar propensos a superaquecer nas chicanes. Com a temporada quase no fim, o tempo está se esgotando para as equipes. Será que alguém vai deslanchar na última hora? Será que os pilotos no topo da tabela conseguem aguentar? Só o tempo dirá. O que vai acontecer neste fim de semana? Só o tempo dirá.
fim de semana de corrida continua, chegando ao TL3 e ao treino classificatório. O treino oferece às equipes uma última oportunidade para ajustar suas configurações, conforme os pilotos se adaptam a cada curva da pista. Quando chegarem ao treino classificatório, não vai sobrar tempo para pensar duas vezes. Os pilotos vão precisar superar uns aos outros se quiserem subir no grid e garantir uma boa posição de largada para a corrida de amanhã. Segurem firme, porque estamos começando! Radio check. Copy, radio check. Green light, green light. We'll be right back.
A tensão é cada vez maior com o início do dia da corrida. A Williams teve um bom desempenho na classificatória. Agora eles vão querer mostrar que podem ter uma corrida ainda melhor. A Aston Martin fez um bom trabalho durante a classificatória. Está praticamente onde era esperado que estivesse no grid. Agora cabe a eles desafiar todas as expectativas durante a corrida. E a corrida vai acontecer sob um céu azul. Isso significa que as equipes devem poder aplicar suas estratégias sem complicações adicionais por aqui. Uma coisa sabemos com certeza. Essa corrida vai ser rápida e tudo está pronto aqui em Monza.
Hoje a gente tem aqui um lindo céu azul enquanto os pilotos vão se alinhando no grid. E ali a gente vê o Zou mais devagar do que a maioria ontem. Hoje vai começar da metade final do grid. Então o Alex Albon está aqui. Vai começar a corrida na metade final do grid. Então vai precisar recuperar muito terreno. É o momento que todos esperávamos. E vai começar o Grande Prêmio da Itália. As luzes se apagam e começa a corrida. You can stop lifting coast. Copy. Uma colisão! Agora podemos dar uma olhada. Vamos ver isso. Aqui é o George Russell. E olha ali a batida! Foi um massacre generalizado! Esse foi um golpe duro para a equipe. E isso pode... Yes, lifting coast. Yeah, copy. Olha só, passou da curva. Vamos ver o que aconteceu ali. Vamos ver isso. Foco no Tsunoda. Fala sério, minha nossa, abriu muito mais a curva do que gostaria. DRS enabled. Energy if you need it. Okay. Alguém derrapou! Olha aí o replay. Essa envolveu o Daniel Ricciardo. Essa derrapada parece ter sido bem ruim. No saving required. Yep, copy. Quem foi que acabou de bater?
Vamos conferir. Olhem lá, estamos vendo Nicolas Latifi. Minha nossa! Essa batida foi grave. Some lift and coast will help that. Copy. Let's focus. Doing a good job, keep pushing. Fritou pneu! Use overtake. Copy. AlphaTauri conquista uma posição. Veja só isso. Olha aí o instante que envolve o Albon. Ah, não! Olha ali a batida! Pode anotar aí. Isso ainda vai render muitas perguntas. E a equipe tinha tantas esperanças para hoje. Que pena. Houve um contato e vários carros estão envolvidos. Use energy. Yes, okay.
terminarem com uma ótima ultrapassagem. Vem cá, alguém passou da curva ali? Lift and coast will help. Copy. Aston Martin fez uma bela manobra, subindo uma posição. Good job. Vamos olhar mais de perto. Então, foi a Aston Martin. Pisou um pouco mais forte no freio e os pneus fritaram. A equipe está muito decepcionada com isso.
Tomara que isso não prejudique muito. E uma nova posição conquistada pela Williams. Yeah, take it easy. Yes. Parece que a Aston Martin acaba de ganhar uma posição. Foi uma ultrapassagem da Williams. Okay, energy's good. Yeah, sure. Alguém passou da curva. Parece que alguém passou da curva ali. A Mercedes subiu uma posição. No saving required. Okay.
Energy's good. Yes. Acho que alguém passou da curva. Vamos dar uma olhada no replay. Veja só isso. Temos o carro do Alonso. Teve que abrir. Use overtake? Yes. No. Use overtake? Copy. You done a good job. Uma nova posição conquistada pela Williams. A Aston Martin fez uma bela manobra, subindo uma posição. Fritou pneu? Yellow flag 15, yellow 15. Copy. Save fuel. Got it. All okay on fuel, so you can do what you want for speed. Copy. Use energy. Yep, copy. Stop lift and coast. Copy. Save fuel. Copy. Doing a good job, keep pushing.
Lift and coast will help. Copy. Parece que a Aston Martin acaba de ganhar uma posição. AlphaTauri ganhou uma posição. A Aston Martin fez uma bela manobra, subindo uma posição. Okay, box, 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 box. Box. Okay, box, box. Tsunoda is pitting this lap. Yeah, take it easy. Copy. We're good to push. Copy. Okay, happy to lift and coast. Copy.
você que fritou pneu. We're not okay on fuel. Copy. Alguém saiu rodando. Vamos ver o que aconteceu ali. Vamos focar na Haas. E é isso aí. Foi ali que aconteceu a derrapada. Loads of energy. Copy. Happy to push. Copy. You can use energy. Use energy. You can use energy. Copy. Three more laps. Three more laps.
pitada feia ali. Use everything from the tires, use everything. Copy. Last lap. Copy. Need a charger. Copy. Drop back a bit. Copy. E Sainz cruza a linha em primeiro. A vitória é dele. So that is checkered flag. Unlucky weekend. Tough day. Take all the pickup you can. All the pickup you can. Some lift and coast will help that. Copy. Conclusão fenomenal para o fim de semana de Zou. A Williams deve estar feliz com os resultados daqui. Foi um belo trabalho. É, definitivamente há bons motivos para comemorar. Essa equipe pode encarar tudo que aparece no caminho deles e sair ainda mais forte. Com todos os pontos contabilizados, a equipe está em décimo lugar na classificação de construtores. No ultramoderno circuito de Manila Bay, uma corrida de tirar o fôlego nas ruas de Singapura.